Gêmeos, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora. Eu vou abrir a leitura de vocês com o belíssimo oráculo egípcio, tá bom? Vamos lá, Gêmeos, por favor. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Gêmeos, por gentileza. 3 cartas. Amon-Ra. Nossa, olha aí, vocês todos poderosos. Que mais? Gêmeos. Rê. Sexá. É. Fundo de deck. Rá. É, vocês estão com tudo e não estão prosa, hein, Gêmeos? Porque eu estou sentindo aqui, nessa leitura, um poder muito grande pessoal de vocês, tá? Aqui é alguém que realmente está manifestando a cocriação de muitas coisas na sua vida, tá? Desde coisas bem simples, como, por exemplo, vou começar uma dieta, vou começar a entrar na academia, vou fazer alguma coisa, até mesmo coisas muito mais complexas, tá? Como grandes planejamentos familiares, etc e tal. Agora, tem uma coisa aqui de muito... E aí eu gostei, hein, gente? Tem uma pessoa aqui, tá? Que ela está usando tudo que vocês têm de positivo ao seu próprio favor. E o que vocês têm de tão positivo? Esse intelecto maravilhoso, essa perspicácia invejável de vocês, né? Que vocês têm aí um mental extremamente privilegiado. Todo mundo sabe disso. Signos de ar geralmente são pessoas muito intelectuais, muito ligadas, muito inteligentes, na grande maioria das vezes. Então, essa pessoa está fazendo muito bom uso do que ela tem de melhor, que é esse mental de vocês abençoado. Agora, entendam bem, eu estou falando também de uma cocriação que está havendo aqui na vida dessa pessoa a nível espiritual. Tem uma coisa muito legal nessa leitura, tá? Que é alguém que está pegando realmente aqui aquela coisa de eu vou transformar a minha vida em algo mais cheio de luz. Está muito voltado aqui, tá? Para uma energia mais espiritual, que está acontecendo, uma movimentação espiritual que está acontecendo na vida de muitos geminianos e geminianas, tá? Essa coisa de buscar conhecimento sobre o mundo holístico, o mundo espiritual. E aí, gente, pode ser alguém se encantando por uma religião? Pode, mas eu não estou vendo muito ligado à religião em si. Eu estou vendo mais ligado a alguém querendo se tornar um grande xamã, uma xamã, né? Uma pessoa espiritualizada. O que é uma pessoa espiritualizada? É o que eu sou. Eu não tenho religião, mas a minha religião, né, é a liberdade de poder crer em tudo, em tudo aquilo que é positivo, né? A espiritualidade para essa pessoa aqui vai ganhar um patamar especial na vida dela, tá? Onde você está explorando muitas coisas que você nunca experimentou antes. Pode ser que muitos aí estejam experimentando, por exemplo, Luísa, eu vou começar a ler baralho cigano, ou tarô, ou prefiro me especializar em reiki, né? São pessoas aí que buscam as energias, os chakras, etc e tal. Então, tem uma pessoa aqui que está fazendo esse tipo de movimentação e não é à toa, né? Quando eu falo esse tipo de movimentação, gente, com certeza é um de vocês, porque se você está aqui no meu canal, você já é uma pessoa espiritualizada.
De alguma forma, você acredita em coisas que você até então julga ser do nível espiritual, né? Se você está acompanhando leitura de tarô, de baralho cigano, é porque você já é uma pessoa espiritualizada. E para muitos aqui, esse momento vai se tornar um pouco mais, vai ter um foco especial para essa pessoa, né? Eu vejo alguém aqui mergulhando fundo em conhecimento, tomando nota de muitas coisas, tá? Fazendo uma jornada aqui, uma jornada espiritual. Aonde aqui parece que esse geminiano ou essa geminiana, a vida dele ou dela não será mais a mesma. Aqui é você despertando uma bruxona que existe dentro de você, um bruxão que existe dentro de você. E aí, gente, quando eu falo bruxão ou bruxona, para gente que lê tarô ou baralho cigano, não é uma ofensa, muito pelo contrário, é um elogio, tá? É quando a gente fala assim, nossa, aquela lá é bruxona mesmo. É porque a gente sabe que aquela pessoa tem uma intuitividade além, mais aguçada. Então, eu estou falando com alguém aqui que vai manifestar esse tipo de poder, ou interesse, ou curiosidade, tá? Pode ser uma jornada muito divertida aqui para você, tá? Eu não sei quem é o dono ou a dona dessa leitura, mas fato é que eu já passei por isso, né? É por isso que eu estou aqui, lendo tarô, lendo baralho cigano, oráculos, né? E é por isso que eu estou aqui, porque essa jornada eu conheço muito bem. E é algo que vai mudar a tua vida. Eu vejo você pegando o rumo de uma outra, você mudando a trajetória da tua vida, tá? A partir do momento que essa pessoa se interessa por algo do mundo holístico, do mundo espiritual. Ah, gente, que lindo isso aqui. Gratidão, universo. E quem sentir no coração já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e os seus comentários que ajudam pra caramba os nossos dois canais, Taverna Tarô e Fogueira Cigana aqui comigo, tá bom? Gratidão sempre, gêmeos. Vamos com o tarô? Vamos lá. Tarô, por gentileza. Signo de Gêmeos, Sol, Lua Ascendente, Vênus, Júpiter. Gêmeos, por favor. Gêmeos. Sete de copas. O julgamento, que é um arcano maior de muito peso, hein? Muito peso mesmo. Que mais? Gêmeos. Opa. As de pentáculos. Dez de bastos. Vamos lá. Fundo de deck, 3 de paus. Dez e 3, 13 a morte, arcano de escorpião. Tem algo aqui que está chegando ao fim, tá? Sabe por que eu estou falando isso? Porque vieram algumas cartas perigosas aqui, né? Esse 7 de copas é uma carta muito perigosa, né? Porque, de alguma forma, tem alguém aqui que possivelmente está entre a cruz e a espada, tendo que escolher, fazer escolhas, e pode ser um momento desafiador para essa pessoa, porque as opções são muitas, são todas muito tentadoras,
Mas cuidado aqui, tá, ô Gêmeos, para você não se perder em meio a tantos encantos, a tantas tentações aqui, tá? Faça uma escolha criteriosa, tá? Dentre muitas escolhas que essa pessoa está tendo que fazer, você vê que ela está maravilhada, olhando as copas ali, cada uma carrega uma dádiva aqui e tal. Algumas são ilusórias, tá? E pode ser que você esteja sendo enganado sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação, até mesmo a nível judicial ou até mesmo a nível de papéis. Reveja. Se for papelada, tá, Gêmeos? Pede que você reveja muitas coisas. Porque é o famoso, nem tudo que reluz é ouro. Às vezes, pode não ser, né? Então, pense muito bem ou faça uma revisão de papéis, assinaturas, contratos, porque aqui existe algo melhor para você, tá? Existe algo melhor. Porque pode ser aqui, é o famoso tiro no pé. Porque se você escolher errado, aqui o preço a se pagar é muito grande. É muito grande. E a gente está falando de um encerramento de algo que estava super pesado na tua vida. É pesado ter que levar nas costas sempre alguém enganando a gente, né? Ofertas tentadoras que não dão em nada, ou até mesmo aquele momento em que tudo está super pesado na tua vida, é hora de ser criterioso, criteriosa na sua escolha. O que fica e o que você vai abrir mão? O que você tira da tua vida? Revejam muitas coisas. É hora de rever, de reescrever a tua história, de fazer uma revisão de tudo aquilo que vale ou não a pena. Tá? E se for algo referente a escolhas, tome cuidado com as escolhas que você faz. Porque dentre tantas copas aqui, eu logo aviso, só uma delas é promissora. E o que vem para vocês aqui, se for revisado, tá? Se for revisado. Aqui é uma escolha melhor. Tá? Tenha em mente isso, é uma escolha melhor. E tem uma finalização aqui. Tem algo novo chegando para vocês. 13, o arcano da morte, escorpião, muito forte na tua leitura. E 13 no Lenormand é a criança, é uma novidade chegando aí. Agora, você tem que tomar cuidado com a inocência em alguns aspectos, tá? Pode ser que você esteja aí muito despreparado, despreparada para esse tipo de negociação, se for algo ligado à papelada. Então, tome nota, fique criterioso, criteriosa sobre o que está sendo dito, reveja, releia, faça essa movimentação, tá? Porque tem coisa melhor aqui para você. Gratidão, universo. Signo de Gêmeos, por gentileza, Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter, Gêmeos, por favor. A mulher, o Sol, o Cavaleiro, que mais? O Caixão, o
o coração, os ratos. Fundo de deck, o buquê. Cuidado aqui, gêmeos. Vamos conversar. Tem muita coisa para ser dita aqui, tá? Muita coisa mesmo. Porque eu estou falando com alguém que está, ultimamente, com a bateria social totalmente zerada. É alguém aqui que está muito reclusa nos últimos dias, tá? Tá muito fechadinho, fechadinha. E a gente sabe que a vibe geminiana não é bem assim. Claro que isso depende muito do seu mapa astral, né? Existem geminianos e geminianos, mas na grande maioria, Gêmeos é um signo mais leve, mais divertido. Mas essa pessoa aqui, tá? Eu identifico muito uma mulher, tá? Ela tá muito fechada emocionalmente para tudo e para todos. Por quê? Porque houve aqui algo que mexeu profundamente no emocional dessa pessoa, trazendo aqui um certa... Alguém saiu muito machucado emocionalmente de uma situação. Seja essa situação familiar, conjugal, o alecrim dourado, na família, no trabalho. Mas tem uma coisa aqui de... Eu fui prejudicada, altamente prejudicada, Luísa, no meu emocional. Tá? É quando aqui pode ter sido um relacionamento super horrível aqui, que essa pessoa viveu, experiências amorosas nada boas, e que, de alguma forma, para essa pessoa foi péssimo. Então, já dá todo o conforto aqui de dizer, eu me sinto melhor na minha, não quero ninguém. Ótimo. Contanto que você esteja bem com isso, maravilha. Agora, tenha clareza aqui, tá? Porque tem uma geminiana que ela está vibrando muito nessa coisa de eu quero ficar sozinha. Eu e eu mesma. Ótimo, maravilha, a espiritualidade sempre vai respeitar o teu livre-arbítrio. Agora, entenda bem, com esse cavaleiro aqui, está chegando inclusive rápido, tá? Vem um convite, alguma coisa aqui relacionada ao amoroso. Tá? E aqui eu não vou mentir não, gente. O meu compromisso é com a verdade, tá? Para essa pessoa aqui, tá chegando e muito rápido, tá? Um relacionamento para você na tua vida. Tá vendo? É um relacionamento positivo? Com esse sol aqui, você vê claramente. Você vê que é um relacionamento positivo, mas a grande pegada dessa leitura é que, lembra que eu falei que é uma pessoa que está machucada? Pois é uma pessoa que está machucada no seu emocional. Então, a clareza aqui é para ver que essa pessoa é boa. E que, de alguma forma, você está totalmente fechado para esse novo relacionamento. Porque na tua cabeça, ó, me feriram drasticamente por dentro. Tá vendo? Então, tem uma inquietude muito grande a nível emocional dessa pessoa, é a famosa pulga atrás da orelha. Porque vem um convite, uma proposta, olha, quer começar a namorar comigo? Quer iniciar aí alguma coisa? Tem uma pegada desse tipo aqui, tá? Isso mexe muito profundamente com você. É como se esse sol quisesse alcançar esse caixão aqui, te mostrando a verdade. Sabe? Pode ser que você identifique esse relacionamento que está chegando para você como algo ruim.
porque não está no teu momento, você não quer. Deixa eu até ver aqui. Ó, deixa eu só te falar uma coisa. Ó, viu? O fundo de deck revelou mais coisas. Pode ser um ex-marido querendo voltar, tá? Se for isso, olha aqui. A foice, corta de vez. Aqui, ó, não tem chance. Olha bem, se eu continuar tirando foice, navio, ou seja, corta, das duas uma, ou corta ou se distancia, ou bloqueia. Ah lá, tá vendo? Se for um ex-marido, tá, gente? Ou uma ex-esposa aí, olha, corram para as colinas, tá bom? Porque se for uma pessoa nova, aí tudo bem. Mas aqui você já viu com clareza de que se for alguém que já fez parte do teu passado, você conhece muito bem essa pessoa. Não vale a pena. Agora, se for alguém novo na tua vida, aqui promete bons momentos, tá? Bons momentos. Agora, se for alguém do teu passado, melhor não aceitar, Gêmeos. Tá muito forte isso aqui, tá? Porque se for alguém do teu passado, essa pessoa vem trazendo de novo aquela vibe de eu tô me machucando de novo. Tá? Então, o legal é que veio esse sol aqui mostrando com clareza quem é quem na tua vida. E você vai saber identificar muito bem, tá? Agora, é o que eu costumo falar sempre nas leituras, quando é amor e relacionamento, sempre tem um grupo mais revolto, né? E fala assim: poxa, você falou que ia pintar uma pessoa legal na minha vida e não pintou ninguém. E aí fica com aquela revolta e tal. E eu te pergunto: a porta do teu amor tá fechada, tá trancada ou tá aberta? Porque se tiver trancada, a pessoa vai passar pelo corredorzinho da vida ali e vai falar: a porta do amor de Gêmeos está trancada, fica para a próxima. E aí nada acontece. Agora, se você está vibrando em ser receptivo para as pessoas que podem entrar na tua energia, então deixa a porta encostadinha, que aí a pessoa vai, ó, dá licença, posso entrar? E aí a pessoa entra na tua vida. Tá bom? É isso que eu quero que vocês entendam, porque baralho cigano e tarô não é adivinhação, é orientação. Tá? Para essa pessoa aqui, o legal é que ela está vendo tudo com muita nitidez. Então, ela sabe claramente quem é que ela pode deixar entrar e quem é que ela deve trancar a porta. Interessantíssimo isso aqui. Gratidão, universo. Vamos lá, e quem puder, arrebenta o dedo de like e vamos escrever nos comentários uma energia positiva. Transbordo, prosperidade e harmonia. Transbordo, prosperidade e harmonia. Transbordo, prosperidade e harmonia. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!